Salve, rapaziada, tranquilaço com vocês, trazendo mais um vídeo sensacional aqui pro nosso queridíssimo canal. Galerinha, é o seguinte, velho, como vocês estão percebendo aí, pessoal, eu criei, cara, uma continha nova pra mostrar algo pra vocês muito interessante. Cara, eu estou aqui, né, na continha Blake Trap, né, pessoal, que eu criei aí uma continha nova do zero, rapaziada. E eu vou mostrar pra vocês algo muito interessante, cara, que muita gente não sabia disso, rapaziada. Inclusive, eu descobri isso hoje, rapaziada. Sim, cara, descobri isso hoje aí, tá? Eu não sei se chegou isso, foi hoje, ou se faz tempo que já tem aí essa nova função aqui dentro do All Stars, rapaziada, beleza? Mas, cara, vou mostrar pra vocês aqui o que chegou de novo dentro do All Starzão, pessoal. Beleza? Então vamos lá, rapaziada. Antes disso, cara, já peço pra você já deixar aquele seu likezão insano no vídeo. Se você também é novo, já se inscreva, ativa o sininho e compartilhe pros amigos, beleza? Então vamos lá, rapaziada. Cara, é o seguinte, ó. Agora, no nosso incrível All Starzão, simplesmente tem isso daqui, rapaziada. Sim, cara. Agora você consegue ter aí, pessoal, um tutorial, cara. Sim, rapaziada, você consegue ter um tutorial quando você cria sua conta pela primeira vez, cara. Quando você for jogar o All Stars pela primeira vez, você vai ter um tutorial aqui exclusivo do Fruit, cara. Sim, o Fruit, ele vai te ensinar a como jogar o All Stars Tower Defense, pessoal. Eu não sei, cara, se o pessoal sabia disso, tá, galerinha? E, cara, pra vocês terem uma ideia, eu fui descobrir isso hoje, rapaziada. Hoje aí, tá? Então, eu vou estar mostrando pra vocês como é que o Fruit, ele vai aqui te explicando aqui os passo a passo, beleza? Então, rapaziada, aqui é o seguinte, ó, ele basicamente, ele entra aqui e ele te dá aqui um oi, bem-vindo ao All Star Tower Defense, tá? E aí, pessoal, você vai clicando aqui pra continuar, ó, agora ouça, né? Ele aqui já ficou em português, beleza? Então vamos lá, pessoal, ó, a situação é direta, a batalha para o primeiro mundo está entre nós, beleza? Aqui é a carinha dele aqui toda brava, né, rapaziada? Vamos lá, você precisa summonar uma equipe de heróis para entrar na luta. Aí, beleza. Aí aqui, pessoal, ele manda a gente pro summon, cara. E olha só como é que tá o summon, rapaziada. Sim, cara, o summon, ele tá totalmente diferente, cara. Então, assim, galerinha, aquele summonzinho que você entra aqui no começo, cara, é totalmente diferente, rapaziada, beleza? Então é algo bem top, tá? Que você consegue aí, né, quando você cria a conta pela primeira vez, tá? E aqui ele fala o seguinte, ó. Eu vou te dar-lhe algumas para sua equipe. Pressione summon agora. E aqui, pessoal, ele fala pra gente poder aqui summonar aqui, pra poder pegar aqui algum personagem, beleza? E aqui ele fala aqui que a gente tem aqui 3 vezes aí pra poder summonar, tá bom? Então isso é algo muito top, né, rapaziada? Algo diferente aí, né, que ele trouxe pro jogo, né? E aqui você vai ganhar aqui o personagem, né, totalmente diferente aqui também. Beleza, rapaziada? E aí, cara, depois que você pegou aqui os 3 personagens, tá? Agora ele fala o seguinte, ó. Agora é isso. Agora isso é sua equipe. E de todas as estrelas, tempo de equipá-los para lutar através dos seus... A tradução aqui tá meio bugada, pessoal. Beleza? Aí, rapaziada, ele simplesmente pede pra gente poder clicar aqui, né, pessoal? Ó, clicar aqui e equipar os personagens, tá? A gente vai aqui, equipa aqui os personagens, tá? Beleza? E GG, pessoal. E aí ele fala o seguinte, ó. Você está pronto para a batalha. Seja o trial de seguimento para começar a sua viagem. E aí, pessoal, ele simplesmente coloca uma luz, cara. Sim, ele coloca uma luz aqui, ó, pra você ir seguindo ela. Cara, ficou sensacional. Ficou muito top aí, né, rapaziada? Esse novo mecanismo aqui que ele basicamente dá pra gente. E eu não sei, pessoal, se tem como pegar... não tem como pegar aqui não, rapaziada. Tá? Olha lá, tá vendo? Não tem como desbloquear ainda. Porque como a gente é iniciante, ele não dá essa função pra poder pegar ali o personagem. E aí, rapaziada, basicamente, a gente vai vir aqui, né, pro modo história, tá, pessoal? E ele vai mandar a gente entrar aí na cápsula, beleza?
Então ficou bem legalzinho, pessoal, essa explicação, tá? E aqui ele pede pra entrar aqui numa cápsula. E aí a gente vai parar lá no modo história, né, pessoal? A gente vai aqui lá. Um homem verde está nos causando problemas. Selecione o primeiro a missão do modo história. E aqui a gente vai selecionar aqui, né, rapaziada? Olha lá, e vamos lutar. Então, assim, ficou bem legal, tá, galerinha? Esse modo de explicação, né, que ele colocou aí dentro do jogo, tá, rapaziada? Cara, ficou bem engraçado. Ficou legalzinho pra quem for entrar pela primeira vez no jogo, tá, rapaziada? Ficou bem legalzinho, ficou bem moderno, tá? E, rapaziada, a intenção, cara, é que isso aconteça também no segundo mundo, tá, pessoal? Então, olha lá, ó, beleza? Ele fala assim, ó, você conseguiu. Agora, ouça e, né, vamos aqui derrotar os inimigos. Beleza? Então, rapaziada, eu vou colocar aqui um personagem. E, cara, aí, quando eu terminar aqui, a gente vai voltar lá pro primeiro mundo e acabou ali, né, basicamente a teoria que ele tava falando, beleza? Então, pessoal, basicamente é isso aí, cara, que chegou dentro do All Stars, tá? Lembrando mais uma vez, eu não sei, pessoal, se essa nova explicação aqui que ele colocou, eu não sei se já tem aí há algum tempo, tá, pessoal? Porque faz muito tempo que eu não crio uma conta nova, tá? Então, pra quem aí criou uma conta nova aí nessa última semana, vai saber se isso aqui chegou agora, né? Se chegou hoje ou ontem, ou se já faz tempinho aí, desde a update que teve, se já tem esse novo tutorial aqui dentro do jogo, tá, rapaziada? Então, cara, eu particularmente gostei bastante, ficou bem legal aí, essa explicaçãozinha aí dele falando ali e tal, do que tem que fazer, isso, aquilo. Ficou bem maneirinho, pessoal, bem interessante mesmo. Assim, pra quem é novato, ele não fica tão perdido aí de fazer as coisinhas, beleza? E principalmente, né, pessoal, ficou bem legal, cara, aquele sumo ali de começo. Ficou bem interessante e ficou bem diferente, né, pessoal? Ficou bem diferente aí dos outros, né, que sempre quando você começa ali tá aquele simplesinho, tá? E aqui, pessoal, vai ser basicamente isso. Você vai vir aqui, vai derrotar aqui os bichinhos aqui, né, os bichinhos de Namek. Tá? E, cara, como sempre aí, padrãozinho, tu vai entrar aqui, vai colocar os bichinhos e vai ser GG, tá? Então, pessoal, basicamente, o videozinho é isso daí, tá? Que eu queria falar com vocês, que chegou essa nova função aí. Eu não sei se já tem faz tempo, tá? Porque faz muito tempo que eu não crio uma continha nova aí, né? Pra poder ver sobre isso. Mas, cara, particularmente eu achei muito interessante aí trazer pra vocês um pouquinho sobre essa mudança aí que teve, né, pra quem é iniciante no jogo, que ficou muito top, ficou bem interessante e ficou legalzinho, pessoal, pra você não ficar perdido dentro do jogo, beleza? Então, pessoal, se você sabia disso, cara, comenta aí, tá? Coloca nos comentários se você sabia dessa mudança aí, né, de ficar explicando aí, né, o que você tem que fazer desse tutorial, né? Comenta nos comentários. E também, pessoal, se você curtiu o vídeo, cara, dá um likezão aí, se inscreva, ativa o sininho, compartilhe com os amigos. E também comenta aí o que você achou, pessoal, sobre essa nova mudança aí de quando você cria uma conta nova, beleza? Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo e...